Ontem eu não vim te ver para evitar problemas com o Arthur. Mas estive pensando muito em você, Teresa. O que está fazendo aqui? Vim ver como a Teresa está. Olha, Mariano, eu agradeço o que você fez pela minha mulher. Como médico, você salvou a vida dela. Mas agora ela está nas mãos do Dr. Alcazar. E eu prefiro que você se mantenha afastado dela. Sei que ela é sua esposa. E eu respeito. Mas tem certeza que vai suportar o que pode acontecer? Se ela está assim, foi porque se sacrificou por você. Para salvar você. Eu espero que saiba dar valor ao que ela fez e não a decepcione nunca mais. Nem como homem, nem como marido. Entendeu? Querida, eu não sei se foi bom sair do hospital. É que... Já pensou se a Teresa acordar e eu estou aqui? Não fica preocupada. A Teresa está sendo muito bem cuidada. Você precisa sair um pouco para esparecer. Dona Joana, por favor. Não, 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 não. Essa é a cadeira do seu pai. Joana, por favor, senta. Por favor. Obrigada. Bom, e... Qual é a surpresa que vocês têm? A surpresa é que o Martim e eu vamos nos casar. Ai, que boa notícia, Aurora, minha vida, minha querida. É meus parabéns para os dois. E o seu pai já sabe? Nós contamos de manhã. Ah, ele não me disse. Não, eu que pedi para ele não contar. Eu queria falar com você primeiro porque... Bom, eu já sei que vocês voltaram um pouco antes da minha mãe ir embora. Sim. Sim, bom, se você não está de acordo, não, imagina, pelo contrário. Eu acho que vocês nunca deviam ter terminado. Eu vou ficar muito feliz quando se casarem. E que tal se eu te chamar de sogra? Não. Não, eu vou ser companheira do pai dela. Mas sogra, sogra, a Aurora tem a mãe dela. É, uma mãe que não queria me ter e que nunca aprendeu a me amar. Mas você não, Joana. Se eu pedi pra você vir sem o meu pai, foi pra você não se sentir pressionada por causa do amor que sente por ele. Mas eu quero você na igreja, não só como a futura esposa do meu pai, mas como se você fosse minha mãe. Ai, Aurora, não sabe como eu fico feliz com isso. Não sei como consegui ficar tanto tempo longe de você, meu amor. Mariano, por favor, nós não terminamos a conversa. Do que quer falar ainda? Sobre nós dois. Olha, eu fiquei muito mal, mas eu já pensei. E acho que a nossa relação vale muito, muito a pena. Tá, eu sei. Mas eu não posso corresponder como você quer. Então, por favor, não vamos mais falar disso. Mas, Mariana, por favor, Aida. Não torne isso mais difícil. Eu não vou mudar de opinião. Diga que finalmente você conseguiu terminar com a Ida. O que mais eu podia fazer? Não é justo ficar com ela pensando em outra pessoa. Mas foi bom você chegar, Magda, porque eu tenho que falar com você. Por que você falou sobre a Teresa? Mesmo pensando que estávamos juntos, isso não justifica, Magda. Eu não quero que isso volte a acontecer. Entendeu?
Olá. Olá. Cheguei a tempo? Ah, mas é claro, sente-se. Obrigada. Ah, é um prazer conhecer você. O prazer é todo meu. A Ida me falou muito sobre você. Gosta muito de você. Ela ia casar com meu filho, mas ele faleceu. Eu sei, sinto muito. Mas me diga, o que eu posso fazer por você? A Ida me contou que a sua imobiliária está encarregada de vender a casa do Arthur de la Barrera. Isso mesmo, o Arthur me pediu para vender o mais rápido possível. E você já vendeu? Eu compro agora mesmo. Para quem faço a transferência? Bom... A verdade é que eu te odeio, Teresa. Você sempre estraga a minha vida. Primeiro, você roubou o Paulo de mim. E agora, está estragando a minha felicidade com o Mariano. Mas de nada vai adiantar. É uma pena. Porque você não vai mais se levantar desta cama. Nunca mais. Nunca. Nossa! Eu tô vendo que a notícia fez você acordar, não é? Onde estou? Você está na cama de um hospital. Numa cama de onde você não vai se levantar nunca mais, porque você vai ficar paralítica. Eu tenho uma coisa para dizer. Eu já vendi essa casa. Tão rápido? Mas para quem? Me desculpa, mas por contrato está proibido revelar o nome do comprador. Eu nunca imaginaria que uma casa assim tão cara seria vendida em tão pouco tempo. É uma casa muito difícil de se encontrar. Ela é luxuosa, de primeira. O que eu posso dizer? Você é especialista no assunto. Então paciência. É uma pena não ter conseguido comprá-la. Se quiser, posso procurar uma propriedade com características semelhantes. Tem algumas muito elegantes e espaçosas. Não, a única que me interessava era a do Arthur. Se você mudar de ideia, estou às ordens. De qualquer modo, obrigada, Genoveva, de verdade. Eu gostei muito de você. Primeiro, pelo carinho que sente pela Mayra e pela Aida. E segundo, por quê? Bom... Porque eu sei que você também não suporta a esposa do Arthur. Por que eu estou aqui? Então você não se lembra do que aconteceu? Não me diga que também tem amnésia, Teresa! Eu não entendo do que você está falando. Como você é uma cobra nojenta e já causou a muita gente muito mal, chegou o momento de pagar, Você ficou paralítica! Você não sente! Olha, você não sente! Vai! Tenta se mexer. Hã? Não sente. Eu quero ver se consegue. Ah, não consegue. Não pode ser verdade. Bem-vinda à sua triste, cruel realidade, Teresa. E como você não consegue se mexer e não sente nadinha, eu vou chamar os médicos para que eles expliquem o que aconteceu exatamente. Não saia daí, hein? Eu já volto. Entende, Dario. Eu não podia continuar com a Ida, só estou fazendo ela perder tempo. Eu sei, Mariano. Entendo que você não queira se casar. Sou igual a você. Pois é, e a Ida quer se casar. Ou, no mínimo, morar com alguém. E ela está apaixonada por mim. Mas seria um sacrifício morar com ela? Quer dizer, ela é gata, divertida, rica. Além do mais, te ama muito. Eu sei, mas não a amo o suficiente. Será que o seu amor pela Teresa pode ser mais uma questão de orgulho? Tenta entender. A gente sofre quando somos trocados. É melhor eu ir para o meu plantão. Talvez você queira recuperá-la feito um troféu. E quando conseguir, talvez não vai querer mais. Não, Dario, é claro que não. O que eu mais queria era não amá-la assim. Além do mais... Parece que ela está apaixonada pelo Arthur. Ah, por favor. A gente sabe que desde o início ela se apaixonou pelo dinheiro do marido. As coisas mudaram, Dario.
O Arthur está com sérios problemas financeiros. Bom, se for assim dessa maneira, a Teresa vai ficar furiosa, porque os planos não saíram como ela esperava. Mariano! Mariano! O que foi, Maria? Você tem que vir. A Teresa acordou. Eu estou dizendo que o casamento é um evento para agradar a noiva. Por isso, o que a Aurora decidir, para mim está bem, sobrinha. Não! Você não pode deixar eu decidir tudo. Ah, você é perfeita. Além de linda e carismática. Para! Eu tenho certeza de que se você organizar a festa, não vai ter problema nenhum. Mas a graça é estarem juntos, participando e decidindo tudo sobre esse dia. Imagina, se não gostar de alguma coisa, vai perceber que nossos gostos não combinam. Pode até decidir não casar mais comigo. É, pode ser. Não, querida, chega, não diz isso nem brincando. Acho que não tem nada pior para uma mulher do que ficar plantada no dia do casamento. Bom, você sabe que eu nunca faria isso. Para mim, quando você é namorado, pode até mudar de ideia. Mas depois de assumir o compromisso, é outra coisa, é inalterável. Quando você dá a palavra de se casar, tudo fica para trás e só existe a companheira para o resto da vida. Você não ouviu? Eu disse fica que eu quero calma, falar com calma. O médico eu rápido. Fique calma, vai logo, por favor. Chama o médico, ela já foi por chamar favor, o médico, chama mas fique o médico calma, pra por mim, favor. Por se favor. Acalme, se acalme. Eu cuido dela, enfermeira, obrigado. Tá. Teresa, fica calma. Mariano, é verdade que eu vou ficar paralítica pro resto da minha vida. É verdade. Me responde. Teresa, fica calma, fica calma. Temos que esperar. Como você pode me pedir isso, Mariano? Eu não consigo me mexer. Eu não consigo, Mariano. O que que eu tenho? Me diz o que aconteceu comigo, Mariano. Fica calma, calma. O que aconteceu? A bala que acertou sua cabeça se alojou bem perto das vértebras cervicais. Então é mesmo verdade. É verdade que eu vou ficar paralítica. Não, não, Mariano, não, não. Eu prefiro morrer, Mariano, eu prefiro não morrer. Fala assim, Mariano, não fala por assim. Favor, me deixa morrer. Calma, Teresa, não fica assim. Mariano. Não. Fico feliz que considerem o casamento um compromisso sério, porque isso vai ajudar a serem felizes. Você tem que me ajudar com o vestido de noiva. Mas é claro, eu ajudo a escolher o modelo. Vai querer algum estilista em especial? A estilista que fez o vestido da Teresa é maravilhosa. Eu imagino que queira comprar um modelo exclusivo. Eu acho que não tem nada mais valioso do que a pessoa que vai fazer o vestido conhecer a noiva. E fazer o trabalho com carinho. Por isso eu quero que você faça o meu vestido. Não se preocupe com nada disso agora. Apenas se dedique a Teresa. Ai, Arthur, eu ainda não posso acreditar no que você disse. Mas você vai ver que a Teresa vai ficar bem, ela vai andar de novo e vai ter uma vida normal. O Mariano tem razão no que disse. A Teresa se sacrificou por mim. Por isso eu não conseguiria suportar que a minha mulher não ficasse como antes. Ah, e o pior de tudo é que eu não sei o que fazer para ajudar. Eu me sinto tão impotente, tão desesperado. Arthur, por enquanto não está em suas mãos fazer qualquer coisa pela Teresa. Só nos resta esperar. É que eu já estou cansado de esperar. Eu preciso de respostas, Luísa. Todos nós queremos o mesmo. Mas até esse momento chegar, tem assuntos que não podem ficar de lado. O que é isso? É o plano que você estava esperando para renegociar suas dívidas. Obrigado pelo seu apoio. Realmente isso tem muito valor. O Fernando falou com alguns dos seus credores e em alguns casos conseguiu um novo plano. Quando tiver tempo e vontade, dá uma olhada. O que mais me interessa é conseguir pagar essas prestações, porque se eu me descapitalizar e perder outros negócios, não vou ter como pagar. Mas é difícil as pessoas facilitarem as coisas. Fica calmo, Arthur. O Fernando está vendo isso e você sabe que ele é muito bom para negociar. É, disso eu não tenho a menor dúvida. Ai, meu irmão. Não gosto de te ver triste. Eu não consigo parar de pensar que quem deveria estar lá deitado naquela cama e lutando pela vida era eu e não a Teresa.